Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, nós, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Espírito, será criado, renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciamos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre sua consolação por Cristo nosso Senhor. Amém. Espírito Santo, ensinai-me o que devo pensar, o que devo calar, o que devo escrever, o que devo fazer, como devo agir para obter o meu bem e o bem de todos, o cumprimento da minha missão e a recompensa eterna. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sede da sabedoria, rogai por nós. Gente, o nosso assunto hoje é um pouco variado. Estamos tratando do sacramento da confissão. Então, eu quero fazer uma pequena referência à confissão, que eu queria falar um pouquinho sobre Carlos Acutis. Não é que eu vou falar, eu vou praticamente transmitir o que está aqui na internet, para a gente comentar alguma coisa a respeito deste bem-aventurado que tem uma certa relação com o Brasil, porque o milagre aconteceu aqui no Brasil, que o levou à glória dos altares. Sobre a confissão, eu gostaria de dizer o seguinte. Nós falamos muito sobre a confissão bem feita, a confissão completa, a confissão com os detalhes que mudam a espécie do pecado, o número de pecados. Nós insistimos que a confissão tem que ser integral, porque nós temos que confessar todos os pecados mortais, necessariamente. Bom, quando nós dizemos que, segundo aqui o Papa Pio XII, por direito divino confessar todos e cada um dos pecados mortais, não significa que a pessoa não possa e até não deva confessar os pecados veniais. Porque às vezes a gente fala uma coisa e as pessoas entendem outra coisa. O que o Papa fala? Por direito divino, é necessário confessar. Pecados veniais não é obrigatória a confissão, mas é recomendável. E mais do que recomendável confessar os pecados veniais. Não é que a pessoa não possa, só vou contar pecado mortal. Ficaria até ruim que todo mundo que estivesse na fila da confissão está lá porque tem pecado mortal. E nem sempre é assim. Então, fica bem esclarecido isso. Pode e deve também confessar pecados veniais, apesar de não ser obrigatório, né? Nós insistimos muito também nessa confissão completa de todos os pecados mortais, porque se a gente, por vergonha, a gente esconde algum pecado e a gente vai escondendo, confissão e confissão, nunca vai ter coragem, cada vez vai virando uma bola de neve. Porque nós vamos acumulando confissões sacrílegas, comunhões sacrílegas, porque a gente não tem coragem de contar aquele pecado que ficou lá atrás. Vou dar um exemplo aqui. A pessoa pratica o aborto. Ela começa a ouvir nos sermões, nas palestras, na internet, que o aborto é um crime inominável, e de fato é.
É o assassinato de uma criança inocente. Aí a pessoa vem pensar: meu Deus, como é que eu vou contar esse pecado no confessionário? O que que o padre vai pensar de mim? E eu que pratiquei 3 abortos. Essa pessoa não tem coragem de contar o pecado. Fica com vergonha. Porque ouviu falar tanto no aborto, tanto no aborto. E de fato a gente tem que falar porque se pratica tanto aborto. Mas isto não deve levar a pessoa ao desespero, como qualquer outro pecado que tenha cometido. Não importa a gravidade, não importa o número de vezes que fez, não importa quantas confissões mal feitas ela fez no passado. Pode ser até confissões feitas mal feitas desde criança, desde a primeira comunhão, e a pessoa está com 60 ou 70 anos de vida. Então, não precisa ter medo nenhum. Nenhum. Chega no confessionário, padre, eu quero que o senhor me ajude. Eu estou com um peso de consciência, porque eu cometi pecados graves que eu nunca tive coragem de confessar. Eu queria que o senhor me ajudasse a confessar esses pecados. Porque eu venho cometendo sacrilégios desde criança. Não é que eu esqueci os pecados, não. É que eu tive vergonha de contar. Só quando a pessoa tem vergonha. Se esqueceu, está perdoado, mas você conta depois na confissão. Ó, padre, eu quando tinha 15 anos, eu cometi tal pecado, só que nunca me lembrei de me confessar. Fazendo o exame de consciência, eu me lembrei desse pecado. Então, o que que eu costumo falar com o penitente? Esqueça o padre. Pense que no confessionário está a própria pessoa de Jesus Cristo. Você vai confessar, não é para o padre, você vai confessar para Jesus Cristo. E de fato é Jesus Cristo que vai te perdoar. E o padre não vai ficar nem um pouquinho espantado com a gravidade dos seus pecados. Pode ser os piores pecados possíveis e imagináveis. Se você tiver arrependido, com proposta de emenda, pode vai ficar feliz da vida, porque está expulsando uma porção de demônios da sua alma. Né? Então, a pessoa não precisa ter medo nenhum. Então, eu falo, pessoal, olha, esqueça. Segundo lugar, não me considere como aquela pessoa que estou fora de confessionário. Eu estou dentro do confessionário, isso é uma coisa. Fora do confessionário, isso é outra. Saiu daqui, eu não posso levar nada, nem para mim, nem, eu não posso nem ficar remoendo pecados que ouvi no confessionário. Aquela pessoa confessou tal pecado, nossa, eu pensava que era uma santa, e no entanto, olha a vida dela. Não vou pensar nada disso. Confessou? Nosso Senhor está uma graça e estado. Eu vou dizer, eu não me lembro de pecados que as pessoas contam no confessionário. Não lembro. E às vezes a pessoa chega, padre, lembra aquela confissão que eu fiz? Não lembro. Não me lembro. Né? Então, a pessoa precisa ter tranquilidade. E a pessoa precisa sair do confessionário com uma leve, aliviada. Graças a Deus eu tirei o peso da minha consciência. Ai, que sossego. O exemplo que eu gosto de dar é quando a gente come alguma coisa e aquilo faz mal. Olha, a gente tem uma cólica e a comida faz mal lá dentro e pesa no estômago. E a gente não tem paz, cólica é uma coisa terrível. Na hora que, desculpa a expressão, a comparação que estou fazendo, quando você vomita aquilo, você põe para fora que está fazendo mal, mas traz um alívio, um alívio. Meu Deus do céu.
Eu me lembro uma vez, lá na paróquia São Fidélis, eu ganhei uma jaca pequena. Aí comi bastante jaca de madrugada. Meu Deus, eu suava frio, suava quente, suava morno, suava, e não sei. Fui correndo para o hospital, foi até a Casa de Saúde de São Lucas na época. Cheguei para o médico, eu não aguento mais, não aguento. Na hora que eu conversando com ele, saí correndo para o banheiro. Olha, pus tudo para fora. Meu Deus, que alívio, que alívio. Eu pude dormir em paz, dormir sossegado. É assim a vida espiritual da gente. A alma está cheia de coisa que faz mal, que pesa na consciência. Ainda bem que existe o remorso, porque tem gente que peca, peca e nem tem remorso de nada. Depois que a pessoa se confessa, ai, aquela podridão fica jogada fora. Deus esquece tudo, apaga tudo e apaga da cabeça do padre. Não precisa ter medo nenhum. Ah, padre, eu conheço o senhor. E eu tenho vergonha. Pode falar. Pode falar. Aqui é outra coisa. É outro departamento. Esqueça aquele padre que você conhece, que você é amigo do padre. Agora, se você acha que não vai ter coragem de contar os pecados para este padre, não vá se confessar. Confesse com um padre diferente, um padre de outra cidade, mas faça uma boa confissão. Se ele te absolver, ah, porque ele deu uns conselhos, se contou os pecados, se ele te absolveu, está perdoado. Nem que seja um padre que não seja dos melhores, por quê? Porque o sacramento independe da santidade do padre. Como diz o Papa Pio XVI, nosso separou o poder do padre da vida do padre. Se ele absolveu, está absolvido. Se ele falou, eu te perdoo dos teus pecados, eu te absolvo dos teus pecados, fique sossegado para o resto da vida. Pode ser aborto, pode ser pecado contra a natureza, pecado de homossexualismo, pecado de incesto, pode ser de assassinato, pode ser do que for, do que for. Pode ser milhares de vezes, centenas de vezes, pode ser durante anos, pode ser durante décadas. Conta tudo, sem medo de ser feliz. Se você não contar tudo, todos os outros pecados não ficam perdoados. Só fica perdoado se fizer uma confissão completa, em que haja arrependimento, propósito de emenda. Sabe por que eu estou falando isso? Eu estou falando isso porque, pela minha experiência de padre, eu sei que muita gente fica sem jeito, eu percebo e eu procuro ajudar a pessoa. Eu falo assim: tem alguma coisa que você está sem coragem de confessar? Pode falar tranquilamente, seja o que for. Porque do lado de dentro do confessionário, existe também o pecador. Nosso Senhor não chama um anjo, não chamou um querubim, não chamou um serafim, não chamou um arcanjo, um homem pecador, feito de barro, filho de Adão e Eva, que tem as suas tentações, tem seus pecados, que precisa se confessar também. E quando o padre vai se confessar, ele quer também a misericórdia para ele, se confessa contra o padre, que é o perdão dos pecados. E ele tem também, ali é como penitente, aqui como confessor, ele tem que acolher como Jesus acolheu. E Jesus perdoou os pecados mais graves da prostituta Madalena, da mulher que praticou o adultério, aqueles homens que falaram: Senhor, apedreja ou não? Jesus, quem tiver sem pecado, tira a primeira pedra. O que que Jesus fala para aquela mulher que cometeu adultério? Tanto os pecados, a pessoa fica com vergonha de contar. Ai, eu vou falar que eu pequei por adultério, meu Deus do céu. Sabe o que Jesus falou para ela? Jesus não falou assim: só que papelão que você fez, hein? Você me deixou uma situação aqui. Isso é coisa que se faça, não. Jesus só falou com ela o seguinte: ninguém te condenou. Eu também não te condeno. Vá e não
peques mais. Só isso. Olha, aquela mulher saiu absolvida por Jesus Cristo quando os homens queriam jogar pedra nela. Pela lei de Moisés, era para ela ser apedrejada. E Jesus não manda jogar pedra conforme a lei. Agora é outra lei. Agora é tempo da misericórdia. Ninguém te condenou? Eu também não te condeno. É assim que Jesus faz quando a gente confessa bem os pecados. Agora Jesus não falou para ela, pode levar a sua vida que você quiser. Vai e não peques mais. E Jesus fala isso em outras oportunidades, né? Como Jesus fala para um rapaz que ele curou, vai para que não peques para que não te aconteça coisa pior. O que é coisa pior? A condenação eterna. Que a doença é o mal menor. É a condenação eterna é o mal pior. Isso que pode acontecer uma coisa pior com você. Então, eu gostaria que as pessoas que procurassem a confissão procurassem com toda a sinceridade, toda a franqueza, que não tivesse medo nenhum. Não tivesse medo nenhum de contar pecado, por piores que sejam. E pode ser, eu tenho 80 anos, desde os 10 anos de idade, é confissão, é comunhão, nunca tive coragem, eu vou contar, aquilo volta novamente. Aí a pessoa, evidente, vai dar preferência aos pecados mortais, mas pode contar os pecados veniais também. Agora, quem confessa frequentemente tem que entrar mais pecados veniais também, né? Então, a gente tem que ter propósito de mudar de vida. Quando a gente chega no confessionário e fala assim, eu prometo com a vossa graça nunca mais pecar, daqui 10 minutos a gente está pecando de novo. Aí a pessoa pergunta, padre, adianta? Bom, se a pessoa tem um propósito firme, adianta. Se a pessoa vai confessar sem desejo de mudança, aí não adianta. Tem que ter desejo de mudança. Agora, o que adianta? Eu tomo banho todo dia e tenho que tomar banho, daqui a pouco tenho que tomar banho amanhã, tomar banho depois de amanhã, tenho que lavar roupa hoje, tenho que cozinhar hoje, lavar as panelas, lavar amanhã de novo. Assim é a nossa vida, a gente tem que estar sempre lavando a nossa alma, purificando o nosso coração. Então, gente, eu gostaria de passar essa mensagem de confiança no confessor, seja ele quem for. Não precisa olhar o homem em si, né? Então, que a gente fica pensando no padre. O padre vai lembrar de mim. O padre vai me conhece. O padre. Se você quiser confessar com ele, confesse com ele. Padre, hoje eu vou contar os meus pecados. Eu já contei aqui, mas vou contar de novo. Hoje vai ser até um pouco tempo falar sobre Carlos Acutis, né? Mas achava interessante eu reforçar isso hoje. Não é São Francisco de Sales que contou, já contei essa história aqui, mas vou repetir, vem bem ao caso. Tinha uma senhora, aquela de igreja, aquela que o pessoal chama de beata, que é um termo meio ofensivo até, Carola, que chamam, ela era muito de igreja. E ela servia lá com a igreja de São Francisco de Sales, muito devota, mas só que ela tinha uma vida dupla, uma vida dupla. Então, um dia ela falou assim, hoje eu vou confessar de verdade. Chegou para São Francisco de Sales, ela que com São Francisco não podia contar isso, não. Padre Francisco, eu sempre confesso, mas confesso mal. Agora o senhor vai conhecer quem eu sou. Aí soltou os podres todinho dela. Minha vida realmente é esta, não é essa que o senhor vê na igreja. E cada pecado que ela confessava, o santo sorria. E depois que ela terminou a confissão, ela falou assim, o senhor achava que era uma santa, que eu vivia na igreja, rezando, comungando, confessando e comungando, mas nunca confessei esses pecados. E agora, depois dessa confissão, o que que o senhor acha de mim? Se agora eu acho que você é uma santa. Você tirou seus pecados?
jogou tudo para fora, sua alma está limpa. Agora você é uma santa. E por que que o senhor sorria quando eu contava os pecados mais graves? É porque eu via os demônios saindo da sua alma. Então, o prazer de ter o confessor é quando fica uma pessoa sincera, aquela confissão de conversão. Sabe qual é a confissão? Não é aquela confissão de rotina apenas. É uma confissão de mudança radical de vida. É metanoia, ou metanoia, como diz outros. É a mudança da lagarta para borboleta. Mudança da lagarta para borboleta. Que diferença da borboleta colorida, bonita? Ela foi uma lagarta. Agora ela vive lá, arrastando pelo lixo, pelo chão. Agora está sob as flores, sugando o néctar das flores. É assim a diferença. Então, esta é a conversão. E quando a gente fala em penitência, sacramento da penitência, o sacramento da confissão, é o sacramento da mudança de vida. Esse nosso Senhor espera de nós. Então, na confissão, preste bem atenção. Nós nunca podemos denunciar o cúmplice do pecado. Então, denunciar o vizinho, denunciar o cúmplice de um roubo, o cúmplice de um pecado contra a castidade, nunca a pessoa pode falar. Ela contar o pecado dela. Até se o confessor perguntasse com quem foi, eu disse, não vou dizer, não posso dizer. Eu contar o meu pecado. Então, a gente nunca denuncia os outros, denuncia-se a si mesmo. É, nunca se pode falar, né? Ah, que foi com meu cunhado, que foi com minha comadre, foi com meu... Não. Nunca denuncie ninguém. Que isso é pecado, principalmente se houver uma curiosidade por causa do confessor, jogar verde para colher maduro, não cai nesta, não. Né? Porque às vezes as pessoas dizem, não, porque queria saber. Não pode falar, não. Bom, então, gente, eu gostaria dessa mensagem de hoje para ficar bem claro na cabeça. Confissão é para trazer paz para a alma, não é para deixar a consciência mais pesada. Se você faz uma má confissão hoje, você vai ser com um pecado maior, com outro sacrilégio, você sacrilégio o sacramento, você vai comungar, você vai cometer outro sacrilégio. Cada confissão que você vai fazendo é um sacrilégio, cada comunhão é um sacrilégio. Tem que interromper essa cadeia enquanto você está vivo, que depois que morre você não pode confessar mais. Aproveite agora. Se hoje ouvides a sua voz, não endureçais os vossos corações, como os vossos pais no deserto. Endurecer o coração. Nós estamos falando dos judeus, né? Não endureçais os vossos corações. Então, não vamos endurecer nosso coração, vamos abrir a nossa alma para a graça de Deus. Nosso Senhor só quer nos perdoar, só isso. E para nos perdoar, Ele quer que a gente se humilhe, que a gente conte o pecado. Sem medo, sem perfumar o pecado, sem ficar fazendo maquiagem, sem ficar fazendo voltas, é direto. Eu já até falei, nada de ficar falando de modo genérico. Pelas vezes que eu confesso que... Já está confessando, precisa falar, eu confesso que isso, eu confesso, né, eu peço perdão porque eu fiz isso, eu peço perdão porque eu roubei, eu peço perdão... Já tá pedindo, você vai contando, eu matei, eu roubei, eu xinguei, eu fiz fofoca, enfim, eu cometi sacrilégio. Aí a pessoa vai dizendo quantas vezes, e se tem alguma detalhe que muda a espécie, a pessoa fala, quando o padre percebe que a pessoa não entende muito bem, ele me faz as perguntas. Quantas vezes? É pecado grave? Nesse de domingo,
Faltou por culpa própria? Quantas vezes você faltou? Né? E assim, pecados contra a castidade. Né? Uma coisa é uma pessoa casada, outra pessoa solteira, outra pessoa, alguma coisa sozinha, pessoa do mesmo sexo, do sexo oposto. Tudo isso muda a espécie do pecado. Se roubou de um pobre, se roubou de um rico, se roubou de uma igreja, roubar da igreja é sacrilégio. Olha, eu vou dizer, hein? Tem muita gente que rouba da igreja. Tem muitas pessoas que ficam, né? Você já viu até na internet, a pessoa que cuida da... Não sabe que tem uma filmadora que cuida da coleta e depois pega a coleta, tem mais de Nossa Senhora Aparecida, aí pega o dinheiro, coloca na bolsa, depois faz a imagem de Nossa Senhora Aparecida para agradecer o roubo, né? Roubou da igreja. Roubar da igreja é sacrilégio, porque o dinheiro é para a obra de Deus. É diferente. Uma coisa é roubar R$50 de um mendigo, outra coisa é roubar R$50 de um multimilionário. É diferente. Né? Mas tem. O pior é que tem padre que rouba, tem padre preso. Tem padre preso por causa disso. Gente que desvia dinheiro da igreja, bens da igreja. Olha, tem muitas histórias negras, negras. Meu Deus do céu, que compensa tirar dinheiro se não é meu? E depois eu tenho que reparar, eu tenho que devolver. Se eu não devolver, eu não sou perdoado. Ah, padre, eu roubei. Você vai devolver. E não consigo devolver porque eu roubei lá no, na Inglaterra e agora eu não tenho como voltar lá. Então, você vai dar este dinheiro que roubou para uma instituição de caridade, para uma igreja, para os pobres, sem esmolas, você vai ajudar. Com esse dinheiro você não vai ficar, né? Bom, gente, eu ia falar um pouquinho sobre Carlos Acutis, mas eu acho que esse ponto é tão importante, tão importante, tão importante, que eu não poderia ficar, deixar de falar, depois de falar tantas coisas, porque a gente fala, às vezes, sobre um aspecto. A gente comenta, por exemplo, aqui, né? Por direito divino, confessar todos e cada um dos pecados mortais. Então, você contar os pecados veniais? Convém, sim, contar os pecados veniais. Mas numa confissão dessa de anos e anos e anos e anos e anos, o mais importante não vai ficar só com coisinhas pequenininhas. Eu estava até contando a história aqui numa viagem que nós fizemos da pessoa, essa história é muito conhecida, né? Padre, do confessionário, né? Eu roubei uma argola. Mas a argola... Não, estava jogada assim num pasto. Ah, estava jogada num pasto. Eu peguei aquela argola, mas... Pegou uma argola jogada num pasto. Peguei a argola de ferro, não tem muito problema. Não, padre, que na argola estava amarrada uma corda. Ah, então você roubou a argola e a corda. Mas foi só isso que você roubou? Não. Na ponta da corda estava amarrado um chifre. Ah, então você roubou a argola, a corda e um chifre. Era só isso? Não, padre. No chifre estava agarrado um boi também. Ou seja, em vez de ele contar que roubou o boi, se o padre não pergunta, ele ficava só na argola, só na corda. Né? Tem que contar o principal. Roubou um boi. Corda e argola, isso não tem problema nenhum. A pessoa tem que chegar e logo despejar aquilo que é mais importante. Você está com vergonha de contar um pecado? Vai lá e solte primeiro. Pum, pronto. Contei o pecado. Eu estou falando isso porque a tentação é muito frequente. Muito frequente. A pessoa ficar sem jeito de contar pecado. Não fique sem jeito, não. Conte para valer, você vai ver o resultado, o padre vai ficar olhando para você com cara feia, você não vai poder mais servir na igreja, você não pode mais servir no altar, você não vai poder mais ser ministro, você não vai poder mais cantar no coro, você não vai poder mais, enfim, frequentar a associação da apostola da oração, da congregação mariana, ali é outro departamento, chama-se foro íntimo. Se o bispo perguntar, se o papa perguntar, você não pode falar.
Lá na Austrália está esse negócio, o governo obrigando o padre e estão perseguindo os padres que não estão revelando certas confissões, porque certamente envolve algum crime. O padre morre, mas não pode revelar nenhum segredo, nem que o Papa obrigue. Evidente, estou falando, o Papa nunca, nem o bispo vai obrigar, ninguém pode obrigar. Né? Nem o marido pode chegar. Qual pecado você contou lá no confessionário? Tem direito nenhum. A mulher, se quiser contar, pode, mas o padre é que não pode. O segredo é do padre. Mas ninguém tem que saber, procurar, saber qual pecado. Que já aconteceu isso aqui. Tem gente, tem uns certos gurus aí, que depois vão perguntar: quais são os pecados? O que que o padre falou? Qual o conselho que ele deu? Qual a penitência que ele deu? Essas pessoas mostram que são de mau espírito. Estou falando que existe, sim, pessoas assim. Gente, chegamos ao final. Vou implorar a proteção de São Carlos, de Beato Carlos Acutis, jovenzinho, para mostrar que é possível. A revelação do segredo de confissão é um pecado reservado à Santa Sé. Se eu revelar um pecado, mesmo venial, de confissão, outro padre não pode absolver, nem o bispo pode absolver. Recorre a Roma, a penitenciaria apostólica, que em nome do Papa vai me perdoar, mas ele vai me dar uma penitência de passar um tempo no mosteiro, no lugar de lado, sem entender confissão, por muitos anos, ou por a vida inteira. Que traz um prejuízo terrível se o padre revela, nem indiretamente. Vamos supor, chega alguém e fala assim: suponhamos, ah, fulano de tal, muito religioso, muito piedoso, sei que não sabe, eu sei que não houve a confissão dele, se houvesse, se ouvisse a confissão dele, você ia ver quem é. O padre não está revelando nada, mas está revelando. Não está revelando, mas está revelando. Então, a coisa é muito séria. Coitado de um padre que revelar segredo, nem que seja assim de maneira genérica e indireta, mesmo que seja. Eu, por exemplo, não gosto de contar uma história de confessionário, nem que seja coisa que não tenha nada a ver. Confessionário é outra coisa completamente diferente, né? Deixa para lá. Estou com a relíquia de São Pio, quero um grande confessor que nos ajude a gente fazer, que ele adivinhava quando a pessoa escondia o pecado. Não precisa adivinhar. A pessoa conte o pecado. Faz de conta que é o Padre Pio. Se eu não contar, o Padre Pio vai desconfiar. Vai descobrir. E Jesus Cristo vai te julgar depois, né? Então, gente, por imposição de minhas mãos sacerdotais, por intercessão da bem-aventurada Sempre Virgem Maria, São José, São Pio de Petrelcina, Beato Carlos Acutis e todos os santos e beatos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso com todas as bênçãos terrestres e celestes. Vos dê a saúde da alma e do corpo, vos livre de todos os perigos, todos os males, perturbações e enfermidades internas e externas, espirituais e corporais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que seja lodato Jesus e Maria, e boa noite a todos.